já estamos aqui no Brecuí e no Spray, um Cat Flash 35. Um barcão modelo que a gente ainda não tinha conhecido. Estamos adorando a oportunidade de estar aqui. Muito obrigado ao Fernando, que apesar de não estar presente, abriu as portas aqui para a gente conhecer. E ao Adalberto, que foi quem nos apresentou aqui o veleiro. E se você ainda não se inscreveu, se inscreve aqui no canal, ativa o sininho para ver esse e muitos outros barcos que a gente vai ver nessa nossa subida até São Luís no Maranhão de moto, enquanto a gente está projetando o nosso catamarã, um 38 pés de alumínio e elétrico. Então tem muita coisa para ver daqui para frente, então se inscreve, ativa o sininho para ficar sabendo de todas as novidades. Um tempo atrás a gente gravou um vídeo de um trimarã de alumínio e muita gente achou esquisito porque a altura dele aqui no local da roda de leme não era muito alta, então a pessoa tem que levantar para ver, ela tem que abrir uma gaiuda. Mas gente, isso é bem comum. Esse daqui acontece a mesma coisa, olha, eu não sou muito alta e aqui eu já tô com a cabeça no teto, porém isso daqui abre, então na hora da navegação, para quem quiser ficar de pé, você pode abrir essa parte de cima e olhar. Mas para quem quer ir sentadinho aqui no conforto da cadeira, que inclusive é bem confortável, dá tranquilo para ver tudo aqui por essa abertura que tem aqui na frente. E aqui essa área você vai com a ventilação, vento na cara, do jeito que a gente gosta. Já aqui na popa, ao lado da área de navegação, tem esse ambiente com uma mesinha aqui para você confraternizar no local onde tem cobertura, mas ainda assim ventila um pouco mais. Tem também um paiol enorme aqui. Aqui tem mais dois acessos a partes bem importantes do barco. Uma é o motor, o acesso dele todo é feito por aqui. Desse casco é por fora. Do outro motor é pela parte de dentro da cabine. E já aqui atrás é a parte dos lemes. Então você consegue visualizar aqui como é que está funcionando o sistema e, se for preciso, colocar até uma cana de leme de fortuna. Ao redor da mesa também tem mais compartimento, então bastante espaço. E aqui a área do ladinho da churrasqueira, né? Já viu? Para aproveitar aquele churrasquinho, um espetinho, quem sabe, bom demais. Vamos começar a acontecer aqui dentro. Interrompemos essa programação para um recado muito importante. Muito importante mesmo, porque acabou de ser lançado o primeiro livro do Luiz Manuel, Todos os Mares do Mundo, Entre Icebergs e Corais. Isso aí, se você não sabe quem é o Luiz Manuel, nós já fizemos uma entrevista com ele aqui no canal e foi uma das entrevistas mais incríveis. Na verdade, nós fizemos duas, as duas foram maravilhosas, uma bem focada ali para uma parte técnica, já que ele entende muito de projeto, né, e principalmente de alumínio, e a outra focada na história de vida dele, que é sobre o que esse livro fala, e foi uma entrevista, assim, eu diria que foi a mais tocante, e é a que mais deu vontade, assim, de pegar as nossas malas e partir para salvar o mundo, de tão impressionante que é a história dele. É impressionante mesmo, e como o próprio nome do livro diz, Entre Icebergs e Corais, porque ele conta as experiências incríveis que ele teve desde a construção do barco dele, o Kiribati 36, quando ele foi para o Pacífico e também quando ele comandou alguns dos navios da Sea Shepherd, protegendo as baleias pela Antártica. Tem muitas outras histórias lá. Eu já estou com o meu aqui, ó, digital, como a gente está viajando, a gente está lendo pela Amazon. Ou também tem o impresso. O impresso é só entrar em contato com ele pelo e-mail, que ele vai enviar para você. E quando eu digo que ele vai enviar para você, é isso mesmo, porque ele veio para o Brasil para fazer o lançamento desse livro. Então ele tá por aqui, garanta logo o seu exemplar, porque esse livro tá fantástico. Sejam bem-vindos a bordo aqui do Spray. Aqui o salão, é um salão bem amplo. Ele é tão amplo que ele tem uma certa conexão com os cascos. Não há uma separação. Isso aqui é tudo aberto, então você consegue daqui de cima, você consegue ver lá embaixo. É um conceito diferente, alguns catamarãs são assim. Esse eu acho que é o primeiro que a gente visita nesse espaço um pouco mais aberto. Aqui na sala é muito grande essa mesa é enorme e ela ainda abaixa, então vira uma como cama de praxe, né? Geralmente. Vários aí a gente viu fazem isso, esse também não é diferente. E aqui virou uma cama que cabe
Muita gente. Já aqui desse lado, do lado de Boreste, tem a cozinha. A cozinha é virada para a popa do barco, com o seu fogão, com o forninho, a pia com as duas torneiras de praxe também, né? Água salgada e água doce. E é bem integrado com a parte lá de fora. Você tem essas janelas muito grandes e também que você pode abrir. Então, enquanto você está aqui cozinhando, você pode seguir interagindo com todo mundo que está ali do lado de fora. Todas as gaiutas aqui desse barco têm duas proteções. Uma para o sol. Então, você fecha aqui, acaba não entrando sol nenhuma. Fica um blackout mesmo. E a outra, você passa para cá, vem desse lado, é um mosquiteiro. Então, ainda assim, ó, entra uma boa ventilação, mas não entra mosquito nenhum. Isso é muito bom para alguns lugares que você para muito perto da costa, né? E acaba tendo muito mosquito. Vamos aqui para a primeira banana. Esse barco aqui, ele não é espelhado, ou seja, cada lado tem a sua característica, eles são diferentes e independentes um do outro. Então, vamos descer aqui e conhecer o primeiro. Esse daqui, digamos que é a banana secundária, né? Porque, na verdade, a suíte principal fica do outro lado e aqui nós temos duas cabines. Esse aqui é o casco dos hóspedes. Esse daqui é dos hóspedes, mas ele tem duas cabines e tem um banheiro também individual que você fica independente. Então entrem aqui comigo, olha o tamanho dessa cama e já vou dizer que essa daqui não é a maior, porque a do outro lado conseguiu ser maior ainda. Eu acho que essa daqui é pelo menos uma queen, se não mais. A outra do outro lado com certeza é mais, vocês vão ver. Esse quarto aqui é bem gostoso. E aqui ele tem um banheiro, então é uma suíte, né, na verdade. O banheiro aqui desse lado, ele não tem um box separado para banho, mas lá do outro lado vocês vão ver que já tem. Mas ele é super ventilado, dá pra ver, ó, gente, paradinho aqui, eu já tô sentindo a ventilação, ele é bem arejado. E o que a gente gostou aqui no Cat Flash foi o acabamento, porque ele é todo revestido com fibra e realmente é um acabamento muito bom, foi um dos melhores que a gente já viu, né? Um dos, porque a gente encontrou vários barcos legais já no caminho, com certeza vamos encontrar muitos outros, mas esse daqui a gente gostou bastante. É, o que nos chamou bastante atenção é que toda a parte interna sai tudo do próprio molde. Então você vê aqui, ó, que não tem junção, isso aqui é tudo uma peça só. Você vem até aqui, a escada continua sendo uma peça só e vai até o chão. Então essa unificação acaba dando um acabamento muito, muito bom. É, né? Dá uma unidade toda ao compartimento, é muito legal e fica com a carinha. Me lembra muito o estilo dos Delta também. No corredor, armários dos dois lados. E aqui para a popa, nós temos mais uma cabine. E essa segunda cabine também é de casal, também é super ampla. O pé direito, bem alto, tá tranquilo aqui para mim ficar. E aqui, é claro, com todos os espaços sendo bem aproveitados, com gaveta aqui na parte de baixo da cama, mais armário desse lado, prateleiras aqui em cima. E aqui em cima também mais espaço, compartimentos, tipo uns combos para guardar mais mantimentos. Então vamos seguir agora para o outro caso que vocês vão ver. Eu quero mostrar o tamanho daquela cama. Aqui, como a gente falou, o que tem de gostoso e que deixa o ambiente realmente bem mais arejado, bem mais integrado, é esse espaço aqui que dá direto para a sala. Geralmente é muito comum a gente ver o catamarã fechado, né? Então fica a porta de acesso, né? Mas aqui tudo é fechado, aqui não, nesse aqui é aberto. Fica um ambiente bem legal, é bem interessante. E aqui na proa da banana principal, né? Essa daqui é na verdade a cabine principal. Essa banana é só pra essa suíte. Ela tem essa cama aqui, meu Deus, eu acho que eu nunca vi uma cama tão grande. Dá pra dormir umas 5 pessoas, eu acho aqui. Muito compartimento pra guardar coisas também. Tanto embaixo da cama, aqui atrás, daquele lado, aqui em cima. Tudo. E na popa é que tá o banheiro aqui da cabine principal. E esse daqui é o banheiro principal aqui do catamarã. Ele sim tem um box separado, dá pra você tomar banho sem molhar aqui o resto. O espaço da pia, vaso sanitário, todos os compartimentos necessários no banheiro. A altura também muito legal. Então dá pra aproveitar esse catamarã com muito conforto.
E aqui na parte de fora, ele é um pouquinho diferente. Ele não tem tanta rede por causa das camas, né? Para você ter aquele espaço de cama lá embaixo. Ele avança um pouco mais aqui pro centro do barco. Mas, em contrapartida, além de ter camas enormes lá embaixo, você tem vários paióis aqui. Então aqui é um paiol bem profundo e grande lá para baixo. Aqui tem outro, lá tem outro. São 5 paióis ao total, contando com as duas proas, que são compartimentos estanques também. Esse aqui é um dos acessos à proa, que só tem acesso realmente aqui por fora. Não dá para guardar muita coisa, defensas, galões, velas, tudo fica aqui guardado. E outra diferencial dele, bem interessante, é aqui a forma com que você controla a genoa. A genoa é um sistema de self-tacking, uma forma bem mais fácil de você dar um bordo de um lado para outro, porque ele só tem um cabo para você controlar, não tem dois, um de cada lado. Ele é preso de um lado, tem o carrinho, passa por essas duas roldanas, vai lá, volta e vai até o cockpit para você ter um controle com uma linha só. Então, quando você está velejando com o vento para esse lado, o carrinho automaticamente ele visa para cá. Quando você dá um bordo, vira para o outro lado, ela vai direto. Então é super simples e bem mais rápido de você fazer uma manobra com esse tipo de organização da genoa. Aqui na parte mais gostosa do barco, é claro, apesar de ter as camas que ocupam um espaço aqui no deck e diminui a área de redinha, ainda assim tem a redinha, que eu diria que é a redinha suficiente, né? Apesar de que o nosso vai ter essa área aqui, provavelmente vai ter uma redinha mais ampla para deixar o catamarã mais leve. Como o nosso foco é num cruzeirão mesmo, ele vai precisar ser mais leve possível, até por causa do alumínio, que é um material muito pesado. Mas o foco desse aqui foi um conforto, foi aproveitar realmente, e nisso ele não está deixando nada a desejar. Outra coisa interessante é que é o primeiro catamarã que a gente vê que o guarda-mancebo vem aqui pela parte da frente, ó. Todos os outros que a gente viu são abertos, esses aqui optaram por uma segurança a mais aqui na parte frontal também. Legal, gostamos dessa ideia e ficamos muito felizes em conhecer aqui o Catflash 35, que a gente já ouvia falar de tempos e é a primeira vez que a gente conheceu ele por dentro. Você, gostou? E nós ficamos impressionados e muito felizes em ver o quão bem é solucionado a questão do espaço desse barco. Para um 35 pés, ele ter 3 cabines, tudo cama de casal, com 2 banheiros, é muito, muito bem aproveitado mesmo. Achamos esse modelo muito bem resolvido, que o espaço interno dele rendeu bastante para um barco de 35 pés, né? Essa foi a nossa impressão, que ele não deu um aspecto de apertado, até por essas áreas abertas. Ele é muito arejado, muito gostoso, muito bem acabado. É isso aí, nossa passadinha aqui por Anga, pelo Bracuí, foi rapidinha. Já estamos aqui, ó, de novo, equipados. Do lado da gaita, para seguir viagem. E hoje já vamos estar no Rio de Janeiro de volta, ficar uns diazinhos ali, botar as coisas em ordem e tocar. Só o tempo suficiente para colocar as coisas em ordem e sair correndo, porque a gente já tinha que estar nesse Nordeste, minha gente. Então, vamos embora, vamos pegar essa estrada. I just want